Sem dúvidas ela tá girando mais rápido, tá tudo lubrificado, limpo, escovas e com menos ruído. Não fez barulho nenhum de plástico. Antes ela dava um ruído como se tivesse alguma pedra lá dentro, como se eu tivesse passado em água e caído sujeira lá. Olha que show que ficou. Ela não faz barulho nenhum, ó. Só o vento mesmo, e bastante vento mesmo. Está procurando adesivos personalizados, canecas ou almofadas com sua foto preferida ou logomarca? Entre no site stampark.com.br, faça seu pedido, aproveite o cupom MacGyver10, nele você garante 10% de desconto. Ó, como vocês puderam ver, eu tentei bater do lado de cá no eixinho para ver se soltava a hélice, não soltou. Então eu vou tentar desmontar sem desmontar a hélice, não sei o que quebrou. Aqui tem umas garrinhas aqui, ó, tá vendo? Umas travinhas mesmo, ó. E é só amassar elas ali, ó, pra dentro, tá vendo? Que a tampinha vai soltar. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o barulho. Deixa eu segurar ela aqui, ó. E aqui eu tô girando devagar, hein? Imagina na hora que ela liga mesmo. Então, ó, a gente acaba de amassar aqui que isso aqui já vai abrir, beleza? Aí, ó, tirei a tampinha, saiu o porta-escovo, tá vendo? A tampinha saiu. Como vocês podem ver, tem oxidação, tem sujeira e não tem graxa onde corre o eixinho. É legal a gente pegar uma lixa bem fininha e dar como se fosse uma polidinha aqui, ó, onde dá o contato da escova. Agora o que tá pegando é que eu não tô sabendo como que eu vou soltar isso aqui tudo da hélice. Eu vou estudar aqui e eu volto a falar pra vocês. Eu vou tentar bater lá do outro lado com mais carinho pra ver. Ó, até aí tudo bem. Bati aqui, né, ó. E a peça sai inteira, tá vendo, ó? Não sai só o eixo, saiu. Aí, galera, de cá do lado de dentro dele, a mesma coisa que as travinhas lá que a gente vai ter que... é muita burrice, né, cara? Por que que não faz igual um motor de partida? Põe 3 parafusinhos. Um parafusinho aqui, outro parafusinho aqui e outro parafusinho aqui. Aí não tem que entortar a travinha, depois você vai desentortar, vai quebrar, aí a gente vai ter que dar um pinguinho de solda. É uma beleza. Tamo aí, né? Galera, ó, eu sei que vai ter gente que vai me criticar, mas o que tem pra hoje é isso. Ó, eu tentei tirar as travinhas, abrir igual eu consegui abrir do outro lado, só que as travinhas de cá, elas são mais feda do que as outras. Aí, o que que eu fiz? Passei a lixadeira e ranquei todas as travinhas. Pra fechar, eu vou simplesmente fazer uns pontinhos de solda. Ah, mas você vai ter que desmontar de novo. Galera, isso aqui tem 25 anos. Olha o estado das escovas. Eu duvido que eu vou ter que abrir isso aqui de novo a um curto prazo. Então, eu vou dar uns pinguinhos de solda. Ah, mas eu vou precisar de abrir. Eu vou lá na solda e vou lá e dar uma lixadinha também. Porque não tem o que ficar inventando, não. Ó, turminha, eu tive que vir cá pra Morse. E eu acredito que eu fiz uma cagada. Eu não precisava de ter lixado ali e tal pra separar essa parte. Acredito eu que era bater nesse pino aqui, ó. Ele ia sair, eu puxava isso aqui. E o rotor, esse rotor aqui do esquema aqui ia separar. E eu ia mexer do outro lado. Porém com a tampa e o corpinho aqui no lugar. Mas não tem problema não. Bom que eu vou limpar tudo, eu vou pintar. Porque ó, tem oxidação. Ah, você vai pintar o rotor? Não, não vou pintar o rotor, né? Ó, aqui eu tirei a capinha do rolamento, porque seco ele já tá e sujo, tem um resíduozinho de sujeira. A capinha que eu tirei, nunca mais eu vou conseguir colocar ela aí, porque ela era de metal. Ó, igual do lado de cá. E eu estourei ela e eu vou lubrificar ele porque tá fazendo barulho. Então eu vou tentar pegar um rolamentinho pequeno e tirar aquela capinha dele que é de borrachinha, aí eu coloco aqui no lugar.
Ó, tudo devidamente muito limpo, igual vocês acompanharam aí a desmontagem, né? Tudo bem limpinho. Infelizmente eu não vou poder deixar dessa corzinha aqui, aspectozinho original, porque eu fiz a limpeza, escovei tudo, então eu acredito que esse material ele possa enferrujar, tá? Acredito que esse material aqui enferruja. Ó, tá vendo? Então se ele enferrujar, eu vou dar uma pinturazinha nisso aqui e já vou vir com a montagem. Ó, então agora para poder fazer a montagem é bem facinho, bem simples. A gente vai pegar aqui, ó, esse limitador aqui a gente não tira. Essa roelinha aqui é um limitador. Eu consegui colocar uma tampinha lá dentro, não ficou tão bom, mas vazar não vai, entrar sujeira também não vai. E como não dá para trocar esse rolamento, então é o que tinha para fazer, ficou bom pra caramba. Ó, encaixou. Não tem barulho, ó. Ó, ficou bem bacaninha mesmo. Então, ó, a gente coloca aqui. E agora esse anelzinho trava, ó, a gente vai colocar ele aqui e empurrar até o final que ele vai travar isso aqui para isso aqui não sair mais. Prontinho, né? Já montou, ó, como é que ficou. Aí um excessozinho de graxa sai. Agora é montar isso aqui. Isso aqui tem que estar muito bem limpo. Não pode ter sujeira nenhuma aqui, né? E agora nós vamos montar. O negócio monta quase que sozinho, deu uma pressão. Ó, tá certo, porque os dentes já coincidiu aqui, ó. Agora eu vou pegar e dar uma batidinha nele aqui pra ele encaixar. E nós já vai vir com esse lado de cá. Ó, aí esse lado aqui, ó, já coloca uma graxinha lá dentro também, bem de leve, bem pouquinho. Não coloca excesso, porque vai esparramar e é condutor elétrico, né? Então não pode. Lá, as coisas começam a tomar forma, lá, ó. Uma batidinha aqui e tal. Eu vou fazer uns pinguinhos de solda depois aqui pra poder fechar e não ficar soltando, né? Porque senão vai soltar, vai fazer uma bagunça danada. Isso aqui, né, ó. Olha lá, ó. Como é que é o encaixe, ó. E umas coisas bem interessantes, o cara fala, ah, o carro é argentino, o carro é argentino. Todos os lugares das peças dele tá escrito negócio de Made in Italy. Depois eu vou mostrar lá na ventoinha. E aqui então, ó, isso aqui encaixa aqui, desse jeito. Então, obviamente, é assim que vai aqui. Certo? Eu tenho que achar o lado. Então, acredito eu que seja aqui assim. É assim, ó. As orelhinhas aqui, ó, é que vai nesse buraquinho, não é o conector, não. Então, a gente posiciona mais ou menos aqui. E abre com cuidado novamente. Se precisar de trocar a escovinha, galera, é só soldar aqui de novo. Aqui. Dá pra trocar a escovinha igual troca de motor de partida, tá? Falta só um carvãozinho. Pronto. Ah lá, agora encaixou bacana, ó. Ó, agora encaixou tudo. Aí a gente vai pegar esta parte e nós vamos fechar. Nós vamos fechar? Nós vamos fechar. Ó, uns dentinhos já andou encaixando, os outros não. Vou dar umas batidinhas aqui, ó, para poder encaixar aqui os dentinhos. Eu entortei eles de volta e bater a pinguinha de solda aqui. Aí depois a gente coloca essa ponta que coloca o eixinho lá dentro. Então, turminha, aqui já é um outro dia porque eu fiz a pintura, então esperei secar. Fiz uns pontinhos de solda nele, ó. Ficou perfeito. Não tem folga. Não tem nada solto.
E agora é só montar aqui, né, ó. Põe o ventilador aqui, ó. Bate o vinco dele aqui com essa pecinha. Aí, ó, perfeitinho. Consegui encaixar. Olha lá, ó. Tá vendo? Agora eu vou tá colocando essa travinha aqui, ó. Justamente para não sair, né? Então ela é só colocar aqui, ó. A gente dá uma batidinha para poder descer, ó, a pontinha aqui. E é só colocar ela aqui e empurrar para frente que ela vai travar. Ai. Olha lá. Travadinho, ó. Agora pega aqui e... Ah, uma coisa interessante também, ó. Esse arco meu tava quebrado. Eu fiz uns furinhos nele, ó. E aquelas fitas Hellman, né? Braçadeira de nylon, enforca gato, tem N nomes aí. Olha lá como é que ficou. Aí eu conferi pra ver se a hélice aqui não vai pegar e não pegou não. Aí bom que vai até reduzir vibração também, porque o negócio tava todo solto. Então agora é só pegar e encaixar aqui, né? No lugar certo, obviamente. Aí, ó, encaixou. A gente põe as roelinhas, parafuso, limpei tudo, né, os parafusinhos também, roelinha, limpei. Ficou um negocinho bonito, né, apresentável. Eu vou mandar um 12 volts nela direto ali pra gente poder testar. Sem dúvidas ela tá girando mais rápido. Tá tudo lubrificado, limpo, escovas e com menos ruído. Não fez barulho nenhum de plástico. Antes ela dava um ruído como se tivesse alguma pedra lá dentro, como se eu tivesse passado em água e caído sujeira lá. E ela dá essa faísca aqui na bateria porque ela puxa bastante alimentação, né? Mas é normal, ó. Ué? Espera que deve ter dado mau contato no fiozinho lá de cá. Aí. Olha que show que ficou. Ela não faz barulho nenhum, ó. Só o vento mesmo, e bastante vento mesmo. Agora, vamos ver uma coisinha aqui. Aí, ó, ela tá jogando o vento pra cima. É uma curiosidade, se alguém fizer o chicote errado, inverter os fios, ó, igual eu liguei aqui, se inverter os fios, em vez dela tirar o vento do radiador, né? Olha lá, ó. Ela vai soprar o vento no radiador, ó, tá para baixo. Aí o carro vai ferver, tá? Isso é uma coisa bem interessante a ser observada. Beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus.